Esta água brilhante que corre nos rios e regatos não é apenas água, mas sim o sangue de nossos ancestrais. Cada praia arenosa, cada véu de neblina na floresta escura, cada clareira e insetos a zumbi são sagrados nas tradições e na consciência do meu povo. O rumorejar d'água é a voz do pai, de meu pai. Os rios são nossos irmãos, eles apagam nossa sede. Os rios transportam nossas canoas e alimentam nossos filhos. Os nossos mortos nunca esquecem esta formosa terra, pois ela é a mãe do homem. Tudo que ele fizer a trama, a si próprio fará. Trouxeram da Europa a visão de que manguezal corresponde a pântano, né? E os pântanos na Europa são sempre cercados, assim, cercados pelas lendas, como lugares habitados por fantasmas e lugares perigosos. Trouxeram isso para cá. Muito embora manguezais grandes sejam sempre cercados por lendas. Mas lendas, entidades que protegem o manguezal contra aqueles que tentam depredá-lo. História que um preto velho um dia me contou. Disse que ficou perdido, sentiu tanto medo que se arrepiou. E ofereceu cachimbo, um pedaço de fumo e aguardente em flor. Viu a vovó do mangue andando de uma perna só. Ela lhe pediu charuto, um dente de alho e um pouquinho de pó. Viu a vovó do mangue andando de uma perna só. Ela lhe pediu charuto, um dente de alho e um pouquinho de pó. Era a velha rabugenta que protege o mangue, a criação aqui. Peixes, crustáceos, moluscos de águas salobras que deságua em mim. Era a velha rabugenta que protege o mangue, a criação aqui. Peixes, crustáceos, moluscos de águas salobras que deságua em mim. Pois é, a ala começou em 1999, na verdade em 2000, oficialmente. Né? E o projeto que nós temos de desenvolvimento de criação de ostras, ele tem como objetivo essa questão ambiental. E aí, junto da ala da ostra, nós temos os companheiros que trabalham com mergulho, pescam com mergulho, os pescadores de linha e os pescadores também de rede, essas redes de, não rede de arrasto, é rede de caída que a gente chama, né? E a organização da comunidade ribeirinha em função da questão ambiental, que é o mais importante, é a defesa do mangue. O mangue é a vida, é o berço da reprodução de todos os seres. Então, com esse mangue sadio, nós vamos ter peixes sadios, né, uma água sadia e uma ostra sadia. E a ostra sadia é sinônimo de dinheiro para a comunidade, né, de renda, de formação de trabalho, de grupo de trabalho e de organização da própria comunidade em defesa do meio ambiente. Tenho a relatar que a ala hoje participa de todos os conselhos municipais. A gente tem atuação direta nos conselhos de saúde, conselho de meio ambiente, conselho de turismo, além de participar também da APA do São João, que é um conselho gestor de uma APA federal de suma importância para o Rio São João. E é onde a gente participa nos conselhos, é justamente para que a gente venha a ter esse tipo de processo, a qualidade da água do rio. Que aí nós vamos ter vida, peixe, turismo e tudo que está envolvido diretamente à vida de um rio, que é a cidade que o margeia. O primeiro impacto, e o pior deles, é o envenenamento através das fazendas com seus defensivos agrícolas. O segundo é um parque industrial que a gente tem em Casimiro de Abreu, principalmente uma fábrica de laticínios, que descarrega seus dejetos, as sobras da indústria, num canal e ele vem sair no São João. E o terceiro são o despejo dos esgotos no Rio São João. Esse é um trabalho que a comunidade
está tendo de reclamar com as autoridades e que isso seja feito o mais urgente possível, a estação de tratamento e o colhimento desses esgotamento sanitário. A nossa luta é pela preservação do rio. Então, hoje a gente tem uma falha significativa na estrutura do município com relação ao esgotamento sanitário. Não há o tratamento de esgoto e, sem um tratamento de esgoto, o rio não tem vida. Ele não tem qualidade de vida, não tem balneabilidade. Sabemos que você não compreende o nosso modo de viver. Arrebata a terra das mãos de seus filhos e não se importa. Ficam esquecidos a sepultura de seu pai e o direito de seus filhos à herança. Você trata sua mãe, a terra, e seu irmão, o céu, como coisas que podem ser compradas ou saqueadas. Sua voracidade arruinará a terra, deixando para trás apenas um deserto. O que é o homem sem os animais? Se todos os animais acabassem, o homem morreria de uma grande solidão de espírito, porque tudo quanto acontece aos animais, logo acontece ao homem. Tudo está relacionado entre si. De uma coisa sabemos, o nosso Deus é o mesmo Deus. Esta terra é por Ele amada. Nem mesmo você pode evitar o nosso destino comum. Bem no sol do meio-dia, o carro passou por cima.